Fala galera, trazendo Gaiota, que é um jogo indie de um estúdio espanhol chamado Team Delusion. Vamos conferir então, como o game está em português, fica mais fácil para falar para vocês. Essa história é inspirada na cultura e na mitologia histórica dos antigos nativos das Ilhas Canárias, especialmente dos habitantes da ilha de Tenerife, o povo Ganche. É a descoberta do paraíso na Terra e um ponto de virada na história humana que determinou o seu destino. Para sempre. Um jogo feito para quem gosta de Zelda, inspirado no universo de HP Lovecraft. A história do game é contada através de umas animações bem bonitas, tá? Eu tô indo direto para a parte da gameplay porque eu quero aqui passar alguns pontos interessantes que eu descobri durante a jogatina, tá? Você é um explorador numa ilha misteriosa. Você vai passar os objetivos, resolvendo quebra-cabeças e revelando os segredos antigos, tá? Toda a história do game também é contada através dos NPCs. Eles ajudam você a prosseguir no mesmo. Então, tipo, se você gosta de jogo rico em história, você vai curtir o Gaiota. Embora eu não seja amante de jogo só de puzzle, esse daqui é bem interessante pelo contexto. Bom, não tem nada aqui, vamos pra lá. O jogo foi lançado em 13 de agosto agora para Nintendo Switch e PC. Provavelmente deve ser lançado para as demais plataformas em breve. O game ele roda bem no Steam Deck, obtendo aí 60 frames, umas quedinhas pra lá e pra cá. A configuração é bem tranquila, bem suave. Controle coube perfeitamente ali no Steam Deck, achei bem maneiro. Os primeiros puzzles aqui, a gente vai tentar iluminar alguns caminhos para abrir portas e a gente avança nas masmorras, tá? Do game estar em português, achei bem legal. Do game ser em puzzle, talvez não vá atrair todo mundo, eu sou sincero, assim, ao ponto de que, olha. Ele ensina, ele dá tutoriais e tudo, mas a maioria das vezes você vai ter que pensar no que fazer. Ó, por exemplo, aqui a gente coloca a pedrinha em frente, abriu a porta. Algumas outras a gente vai ter que colocar a pedrinha em uma ligação que dê para abrir duas portas ao mesmo tempo, três. Ó, aqui já, por exemplo, ó. Você pode passar com a pedrinha. Pelos lugares, ó, e você coloca aqui meio que no centro, ó, aí ele abre a porta. Existem alguns puzzles muito bem feitos, porém, até onde eu fui, a maioria é bastante parecido um com os outros. No Select, a gente obtém aqui as instruções, né? O que que a gente tem que fazer ou coisas que representam a história ou a parte do jogo que nós estamos. A gente vai ter aí duas maneiras de explorar o game, né? Pelo mundo real e pelo plano da loucura, que é uma coisa também bem interessante. Aqui, ó, já começa a ficar um pouquinho mais diferenciado. Aqui atende as duas pedrinhas. Aqui eu vou colocar uma outra pedrinha lá no fundo. Só que aqui, quando eu tava jogando, eu percebi que algumas ativam uma alavanca, outras. Outros dispositivos, ó. Aqui ativou a primeira. Eu tenho que deixar lá, senão eu não consigo passar. E aqui vai ativar a segunda. A gente sempre descobre ali um desenho que tem um texto rico falando da história do game. O que me deixou assim um pouco. Como é que a gente pode falar? Cabisbaixo. É que o jogo é só puzzle.
Eles poderiam ter adicionado algum tipo de combate no game e ia ficar legal, né? O jogo tem esse aspecto de ser parecido com Zelda, que já é um ponto bastante positivo. Roda bem, é bem otimizado, os gráficos são legais, né? Esse aspecto meio que parece ser desenhado ficou bem bacana, mas faltou algo diferencial. Qual que é o diferencial do jogo? Ser um jogo de puzzle? Deixa eu levar a pedrinha aqui. Mas se você curte esse gênero, eu acho legal você dar uma tentada no game, tá? Vamos pegar e vamos colocar. Ah, tá. Esse aqui eu acho que tem que abrir aqui. Pronto. Ih, rapaz, deu ruim. Na medida que a gente avança, são apresentados novos elementos de gameplay com base na resolução dos puzzles, né? Por exemplo, esse aqui a gente vai transpassar as barreiras. Ele emite uma onda que dura alguns segundos e a gente pode fazer essa passagem, ó. E ela vai mudando de cor de acordo com o lugar que a gente tá. Tem um pequeno, não é delay, é cooldown na hora de fazer essa passagem, o que é bem interessante. Pronto, descobrimos aqui, avançamos. Eu não achei os puzzles difíceis de começo, porém alguns são bastante, como é que a gente pode falar? Você tem que pensar um pouquinho mais fora da caixa. Pra quem gosta de jogo indie, é uma ótima pedida. Pra quem curte puzzle também. Mas se você esperava algum combate, assim como eu, pode ficar um pouco decepcionado. Tem muito potencial, exatamente pela história. Você pode fazer algumas perguntas pros NPCs, se você quiser saber um pouco mais. E aqui ele já apresenta, ó, os dois mundos, ó. Eu falei, mundo real, mundo da loucura. No contexto geral, se você curte puzzle, ele é um game bem-vindo pra você. Se você esperava mais ação, mais combate ou coisas do tipo, vai ficar devendo. Ele tem muitas qualidades, porém eu acho que poderiam, por exemplo, colocar dicas de puzzles pra te dar indicações de como resolver. Ou até mesmo um pouco mais de tutoriais na gameplay, né? Porque da forma que é apresentado, realmente a pessoa fica pescando as paradas, né? Assim como eu fiquei. Mas talvez você se dê melhor do que eu. Possivelmente. Aê, aê, olha aí, ó. Nada do que pensar um pouco também não, né, não te ajude no jogo. Mais uma fase passada. No Select aqui fica uma guia dos registros que você fez, ó. Os menus são bem simples. E aí, meio que já na rotina, né, ele já aponta a nova fase pra você. Beleza? Fica a dica pra vocês, espero que tenha conseguido explicar e mostrar o jogo. Valeu, falou, fui!